Estamos de volta com o carinho da sua audiência. Está em casa? Poxa, gostaria que você estivesse no seu trabalho, né? Que as coisas tivessem normalizado, tudo tranquilo. Mas, infelizmente, né, estamos aí. A gente vê aí os noticiários. Vale a pena lembrar para você. Fique em casa, meu. Eu sei que está difícil o dinheiro. Nós precisamos do dinheiro. E a sua saúde? Você não precisa da sua saúde? Você já imaginou, Tião? Somos 10 dentro de casa. E 2... costuma ir para os bares tomar uma, como nós estávamos falando aqui em off, que é muitos papos, eu e Kevin, você. Às vezes fica um pouco ligado na situação, às vezes toma um negócio e aí, ó, meu irmão, um abraço e tal. E aí o que acontece? Você vai levar isso para dentro da sua casa. Eu espero que aquele que você abraçou até agora, que beijou, não esteja contaminado. Mas se caso você saia da sua cidade, vá para outra cidade, e de repente está comemorando, todo mundo junto, aquela farra, aquela brincadeira. Ali está a alegria. Ali está aquela descontração. Ali está bom, todo mundo animado. Aí você deixa sua esposa, seus filhos em casa. E daqui a pouco você chega, quer dar um beijo, né? Tal, aquela coisa, brincar lá. Aí, como é que vai fazer? Aí chega no outro dia, amanhece com a tosse, agora vai se diagnosticar. E aí vai ver a situação que você vai se encontrar. Eu espero que não aconteça com você. Mas nós estamos pedindo encarecidamente, a TV Interior está com a live aí de 7h30 até 9 da noite, com grandes experientes, falando do assunto, tratando o assunto, para que você também tenha consciência do que pode acontecer. As cidades grandes, os leitos lotados, médicos, inclusive o Tião vai falar agora para a gente sobre essa situação, Tião. Eu estava conversando com você também. Quando a gente está conversando, a gente para para conversar muito antes da pauta do programa, é que só quem trabalha na área de saúde, tanto os médicos, enfermeiros, motoristas das ambulâncias, né, o próprio coveiro, enfim, mas antes de mais nada, o Tião trabalhou no SAMU e trabalha na Secretaria de Saúde. Gostaria que você falasse, Tião, essa preocupação, porque tem grandes médicos, já até com idade até, e novos estão tentando se ingressar aí como, como médico, né, nos hospitais. E às vezes estão com medo até de entrar, porque a situação é complicada. E nosso interior, graças a Deus, as coisas estão indo. Mas é diferente da cidade grande, das favelas, daquele pessoal, né, da Cracolândia em São Paulo, no Rio também, que fica todo mundo junto, e ainda não se conscientizaram dessa situação, Tião. É verdade, Júlio. É preocupação muito grande. Nós sabemos que os colegas, né, que trabalham na área de saúde... Eu, como trabalhei no SAMU durante 5 anos, eu sei o que é isso. Você é chamado para uma ocorrência, você tem que ter o contato com uma pessoa, com um paciente, ou seja, um acidente ou com um paciente em casa, né? Então, nós sabemos que os colegas, mesmo que eles estão bem protegidos, que receberam equipamentos para fazer todo o atendimento, mas mesmo com todos os equipamentos, você não faz aquela prevenção 100%, 90%. Porque o vírus está em tudo, bom supor, em tudo quanto é lugar que né, como o cara está falando, está na parede, está no chão, está no ar, é complicado, né? Exatamente. O pessoal do SAMU já fazia isso, que era já era o protocolo do SAMU. Aliás, eu quero deixar aqui meu abraço, meu carinho a todo o pessoal do SAMU, da Secretaria de Saúde, aos médicos, todos que, né, além de tudo, preocupados com essa situação. O pessoal que está na linha de frente, né, Jura? Os médicos, os enfermeiros, os técnicos de enfermagem, os atendentes dos hospitais, o pessoal que trabalha na faxina, todo esse pessoal está ali correndo um certo risco. E nós sabemos, os bombeiros, os policiais, os coveiros... Que tem que estar no dia a dia, não tem como ficar em casa. Exatamente. Não pode parar. Então é uma preocupação muito grande... Esse pessoal realmente merece aplausos, porque eles não podem parar, tem que estar na linha de frente. Nós sabemos aí em vários lugares do Brasil e do mundo, né, vários profissionais da saúde já perderam sua vida, né, para ajudar, tentar salvar a vida de outros. Então, mesmo nosso município sendo um município pequeno, não sendo aquela aglomeração igual aos grandes hospitais, né, nas capitais, mas de qualquer maneira pode ter o contato, é perigoso. Então, o nosso hospital, por exemplo, gostaria de pedir até a própria população da nossa cidade de ter um pouco de compreensão, que às vezes chega no nosso hospital e fala assim, ah, o médico estava lá, o enfermeiro estava lá, não deu uma atenção devida, não quis internar, meu
pai ou minha mãe ou meu filho estava passando mal, deveria ter sido internado, mas exatamente para evitar uma internação, de evitar ter um contato que de repente uma outra pessoa esteja lá. O cidadão, a gente viu que alguns estão nas cidades grandes, estão entrando no Ministério Público. O que o Ministério Público vai fazer se não tem leite, se não tem vaga? Essa é a preocupação de todos nós. Porque nós estamos aqui, principalmente, como se diz, será que nós temos aí, como é aquele refrigerador, né? Que eles dizem? É respirador. Respirador, né? Não é isso? Você vê, nós moramos na cidade do interior, que se tiver um, dois, três aqui é muito. Que já está na hora também de que o nosso governador, junto com os nossos prefeitos, igual que está sendo discutido, eu vi aí no jornal com o Kevin, discutindo sobre a situação de que como irá ficar se caso aconteça algo desse aqui na nossa região. Quer dizer, é preocupante, é muito preocupante. Então você que está em casa me assistindo nesse momento, ah, mas Juraci, mas você está sem máscara, seu Tião, tá, olha a distância que nós temos, nosso cinegrafista ali com a funcieira, com a máscara na cara. Então, a gente também estamos aqui preocupados. Nós estamos, inclusive, a maioria dos profissionais fazendo trabalho em casa, né, da imprensa, e nós também não podemos parar. Nós estamos aqui informando a você a situação da nossa região. Mas é isso, Tião, a gente volta com mais assunto aí no outro bloco. E nós tivemos, além do mais, no bairro São José, um bairro mais populoso da nossa cidade, preocupado também, que tem muitos trabalhadores, pessoal da Turma da Pedra também, que fica aí na subida, todo mundo tomando cachaça e acha que a cachaça vai matar isso aí. Toma cuidado, hein, pessoal da Pedra de São José. Não só de São José, como outros que estão achando que cachaça... Toma cachaça ou mata o vírus. Preste atenção, é bom ficar ligado. E com isso, nós, ao passar pelo bairro, vimos que a praça, os bancos da praça estão todos quebrados. Será que estão tentando inibir ou fazer algo para... Não, para ninguém sentar, estão quebrando a praça? Você vai acompanhar agora a nossa matéria aí. Atenção, autoridades. Atenção, morador de Baixo São José. Vamos vigiar porque a situação é ruim, hein? Nós temos lá um parque que foi construído alguns tempos. E a prefeitura fez até algumas manutenções. Mas alguns marmanjos acabaram subindo e quebrando tudo. Então vamos conferir na matéria como que está o bairro São José para você acompanhar. E logo em seguida a gente já vem e fala também sobre a capela operária do bairro São José. Olha só, nós estamos aqui na praça do bairro São José, onde já fizemos diversas matérias. A situação é a seguinte, vândalos estão destruindo a praça, quer dizer, destruindo os bancos da praça, que nós vamos mostrar para vocês agora o que realmente está acontecendo. A situação é a seguinte, a gente sabe que em algumas cidades, como Cantagalo também, a praça totalmente fechada, e aqui duas barras com os bancos virados para cima, mas aqui não precisa ser assim. Aqui é uma praça do bairro São José, o que está acontecendo? Alguns vândalos estão destruindo as praças. Olha só os bancos, como é que estão? As ripas dos bancos sumiram todas. Será que é assim que se resolve a situação? Vamos pedir encarecidamente à população para que não destrua a praça. Não venha destruir a praça. Sabe por quê? Porque geralmente cobra-se muito da prefeitura. Mas se o cidadão também não fizer a sua parte, aí fica difícil, né, amigo? Esta é a praça do bairro São José. A praça não está aquela coisa, mas também não vamos destruir. Por isso a gente chama atenção em nome da Associação de Moradores do bairro São José e também da população. Eu acho que isso aqui é até caso de polícia. Cidadão que faz isso com a praça, é preciso que a polícia passe no momento e meta a borracha, meta mesmo a budoada. Nós não queremos partir para esse lado. Mas vamos respeitar o São José e a praça do bairro São José. Eu vou mostrar algumas imagens para vocês, que não é só esse banco não. Todos os bancos faltando ripa e principalmente esse aqui quebrado. Vale a pena lembrar que nós estamos aí que o Brasil passa por esse momento difícil, o país, melhor dizendo, com a pandemia do coronavírus. É lógico que nesse momento ninguém na praça, graças a Deus. Mas o que a gente vê é isso aí que nós estamos mostrando para vocês. Teve uma época que eu mostrei ali até o parquinho. Você vê, a prefeitura colocou o parquinho ali, cidadão, de maior vez subiu, brincou, quebrou até o parque. Então é isso que nós não queremos, que as pessoas destruam. Eu gostaria de pedir encarecidamente, secretário de obras, que faça uma limpeza, que faça uma roçada aqui à beira rio, próximo à nossa praça, porque algumas pessoas falaram que até cobra já pintou aqui na praça. Vai esquentar sol, será?
Graças a Deus, a capela operária aí do São José tá, né, tá indo, né, pessoal? Graças à sua ajuda. Quero aqui parabenizar a todos, né, o padre de Cantagalo, ao grupo de oração da capela operária do bairro São José. Nós que acompanhamos desde o começo, né, dessa obra, e agora nós estivemos lá para poder saber como que ela está. E tá indo, né? Tá ficando muito bonito. E pedindo para que você continue ajudando, porque sem a sua força não somos ninguém, não é isso? Vamos acompanhar então um pouquinho da capela do bairro São José, que é a capela operária lá no alto, parte mais alta do São José. Bem, agora mais uma vez aqui na capela operária São José, onde está sendo construída aqui a capela, a igreja, que muitos esperavam aqui, né, no bairro São José, por intermédio da igreja matriz no centro da cidade. E é claro, né, as pessoas que fazem parte aqui da capela São José Operária. E aqui está meu amigo Cidinho, que é um grande construtor, bem dizer, um engenheiro, né, um homem que pegou desde a fundação, está até agora, né, Cidinho, fazendo essa obra aí. Não é fácil não, né, mas a coisa funciona dessa maneira, né, Cidinho? Vai, para um bocadinho, começa, para e vai tocando, vamos tocando. Você pegou desde a fundação, desde, né? Desde a fundação, desde o chão. Nós que fizemos aqui, quando estava sem nada, né, sem a estrutura, o barranco estava aqui, nós temos essa, inclusive nosso estúdio, nossos arquivos, e é tão bom saber que as pessoas estão ajudando e com isso é uma obra de Deus, né, Cidinho? Exatamente, correto. Mas devagarzinho tá indo, tá andando. A obra tá. Houve algumas em vista que tava. É, houve algumas modificações, né, para ficar bem com cara mesmo da igreja, bem arejado, como você falou. E por aí vai, né? O importante é que tá indo a obra, né, Cidinho? A gente vai pedindo assim as pessoas, como no começo, a Aparecida, que é uma das responsáveis junto com o grupo pessoal de oração aqui do Alto São José, da Capela São José Operário. Você que ainda não ajudou, venha colaborar, procure Aparecida, procure o pessoal da igreja, do grupo operário aqui de cima, do Alto São José, ela está aqui na Zé Ribeiro, em frente ao campo do bairro São José, procure ajudar, ou com cimento, ou com areia, porque tem muita coisa ainda para ser feita, né, Cidinho? Exatamente, muita coisinha. Mas o que atrapalhou um bocadinho esse negócio vira aí, né? Esse negócio aí mexeu um bocadinho com a população, com o solo. Entendeu? É verdade. Não quer sair de casa, não quer vir ver, quer, né, estar sempre escondido para não ter esse problema. E a questão, saúde, às vezes, não é querer, né? Na verdade, é que não pode, devido à pandemia. Nós estamos gravando aqui mais ou menos um pouco distante. Mas é isso aí, pessoal. Capela Operária do bairro São José, tá aí como vocês estão vendo, graças àqueles que ajudaram. Quem puder colaborar mais vezes, a gente agradece em nome aqui da população do bairro São José. Estamos aí, né? De volta, graças aí à sua audiência. A TV Interior, graças a Deus, firme e forte no ar, né? A gente, às vezes, até por problemas, já que nós funcionamos com a Rio Cable e também a Brasil Net, em 12 cidades, graças a Deus, nossos repórteres, nossos apresentadores, todos eles imbuídos nesse assunto, principalmente pertinente a esse vírus, né, que vem abalando o país, não só o Brasil. E nós estamos preocupados com vocês. Pedimos mais uma vez, fique em casa. Fique em casa para que as coisas possam se tornar cada vez melhor. Intervalo comercial e a gente volta já com o último bloco do nosso programa, com meu amigo Tião aqui, fazendo participação com a gente, levando até você as informações cabíveis de nossa região. Sai daí não, que a gente volta já.